Pense nas botões. Vamos. Estou saindo. Juntos conseguiremos. Você baixou sua guarda. Desapareça. Não pode me atingir. Juntos conseguiremos. Chegou a hora do julgamento. Foi decidido. Bom, estou saindo. Tudo bem. Segundo round. Lutem. Eu posso vencer. Eu posso vencer. Foi decidido. Valeu! Último round! Lutem! Aceite o julgamento. Muito fraco! Sem defesa! Sim! Vamos ver se isso te acalmará um pouco. Nove caudas. Vitorioso foi decidido. Ideais sem força não são nada.